I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Voltando aqui, né? Agora nós vai sair daqui onde a gente está. Já tá cheio. Já tá cheio o caminhão. Vamos lá descarregar. Acabei de alimentar esse corpo aqui, porque a estrutura bala facinho, facinho. Isso que eu comi bem no café, viu? A Rita fez umas rosquinhas. Deixa eu ver como é que tá do outro lado aqui. Vem vindo um carro lá, mas ele espera agora. A Rita fez umas rosquinhas cedo, ontem, caramelizada em cima assim, ó. E com doce de abóbora. Ela toda enrolada com doce de abóbora. Pensa num trem bom, você tá doido. E o doce que eu mais gosto caseiro é doce de abóbora. Eu amo. Aí eu sentei naquela mesa, filho, eu comi, eu levantei triste da mesa. Não comi mais porque fiquei com vergonha. Comi umas quatro desse tamanho. E alimentei bem cedo. Mas eu tava com fome já. Você tá doido? E ó. E agora, nós vamos botar bocana aí, viu? Vamos botar putano gostosinho. Porque senão nós não sobe nada. Vou deixar o carro.
agora de noite já. Aí o Dino ficou na cozinha e eu saí do meu quarto pra entrar no ó, do próximo nós vai ir pra lá, ó, vai entrar naquela estrada ali e onde a gente tava. Não nessa mais, na outra. Voltar na estrada que a gente tava. Anterior. Aí eu saí do meu quarto bem na caixa do nada, assim, despercebida. Ele veio da cozinha me dá um susto, meu Deus do céu. Até o povo que tava na casa da Rita lá em cima veio saber o que tá acontecendo, que eu tava gritando, mas tinha aquele susto. Aí o Nene chega, pafo, na porta. O Dindo chega, pafo, na outra. Aí eu tô dentro do trator, o Nene me explicando como que faz pra bazucar o soja. E de repente vem o Vitor e pafo, na porta. Eu falei, meu Deus, meu coração é bom, é bom. Porque as raivas que eles fazem, meu susto que eles fazem, tá, tô vivendo ainda, é bom. Vai com Deus. Ontem, um prisma. Ontem eu tava indo, chegando, antes de chegar no Novo Horizonte, passou um carro, ele botava a cara e voltava. Botava a cara assim e voltava. Mas eu achei, ele tá com medo, né, de ultrapassar. Ó, três caçambão da Magem. A empresa Magem. Pararam, ó, pra fazer comida. Ó, tá vendo? Três caçambão. A hora que eu voltei, aquela hora, já tava já aí, estavam tudo aí, juntando cadeira, abrindo a caixa pra fazer comida. Eles devem descarregar pra frente e carregar também. Porque ele estão tudo paradinho ali. Fazer o rango, né? O gordurame. Tá na hora do gordurame já mesmo. Aí já passou da hora, né? Já é 12:15. Ah, dentro do horário aí. Aí. Thank you.
hora, até 9 horas da noite ela me atende. Então isso é um diferencial muito grande pra gente que não tem possibilidade de ir no horário, né? Dependendo do serviço a gente não consegue, né? E a mulher do Rodrigo também, a Ellen também. A Ellen que mexe na minha unha também. E ela me atende fora do horário dela, né? Do horário comercial dela, que seria das 7 às 5h30, 6 horas da tarde. Então se precisar ela também me atende. Então isso é muito bom. Então amanhã levantar cedinho. Ué, caixinha, como assim que você tá correndo? Poxa! Aí amanhã levanta cedinho, vem até Quijuara, deixa o caminhão num cantinho ali, vai lá na casa dela. Eu já mexo que tá, uns olhos já tá tudo pelado já, sem nada. E faço. E depois nós, ó, serviço de novo. E aqui tá, tudo tá indicando que a gente já vai acabar o soja por esses dias, né? Então, o final de semana tá aí, vamos ficar bonita. Bonita, tá? Porque feia, pobre, com um dente quebrado agora e com os olhos pelados não dá certo, não. Não, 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 não dá certo. Então, bora botar um globo aí pra girar. Beleza? Beijo. Fica com Deus e tudo de bom. Beijo no coração. Bora lá com a palavra de Deus. It's so cold outside. I'm alone.